pistola. O protagonista tinha arma de pistola, certo? Tão. Já está a apanhar aqui. Morreu? Queimado. Safe, metiste uma dica aí aqui na hora. Counter-terrorists win. Bora lá, então. Vai. Querem-te fazer barulho. Olha que isto é merda, galera. Bora raspe. I'm throwing a flashbang. Smoke. Aí, quem é que entrou para aqui? Fogo, sério. Bora. Bora. Dois gente. Over me. Ah, caralho. Smash. Boa. Falta um. Tá nas escadas. Ajudem-se, está na bomba. What the fuck? Mata Rick. Não sabes? Já entrei em altos, já entrei em altos. Achei a conversa. Acabou para eles. Agora é 50? Agora esquece. Agora é mesmo merda. Tudo o que tu viste. Bora lá ver outra vez. E é um bocado aberto. É uma beca, mas tu metes smoke nas escadas, já fazes bem, estás a ver? Eu vou mandar uma flashlap, eles não respeitam lá para cima, respeitam por essas escadas e as escadas lá em baixo, estão sempre mais a ver. Olha aí o bloco, mano. Vai lá para cima. Sorry, o que é que matei? Tommy. Estou a ver. Estou a ver. Estou a ver, não é em baixo, Zé. Estamos todos no B. Vou contar, Zé. Quem é o roxo? Hoje é o Rez. Quanto que veio, mas não vou choquear. Não sei o que é que está. Aqui. Está dizendo que eu estou disparando. Aqui na magia, mas... Ora, Zé, não tem nada que saber. Isso é sempre andar para cima. Sempre para norte. Cá para cá. Foda-se. Vamos ver, Ganon? Eu ia... Ah, sobes aquelas escadas e vamos dar lá. E viras à direita. Vamos lá, então. A Torre Eiffel. Isto é outro mapa, ok? Isto é França. França. Já foi. Sabem que havia... Ai, vi este lado. Oh, God. Amor. Shit, que susto. E um wipe aqui para cima no meio das aves. É isso, é. Este também parece que droga, este também às vezes. Planta, um gajo aí, tá um gajo aí. Ah, a planta, Zé, tão bomba, tá aí. Um gajo aí. Sou eu, Zé. Foda-se, não sei bem como morreste. Até acertei. Bomba, andas a passear a bomba. Ah, tá, Zé, está a plantar. Foda-se. Está sempre a dormir na baliza, mano. Foda-se. Olha a volta dele. Está nas casas de banho, o Dazer. Onde é que estás, Dazer? Isso é o que posição é essa, mano? Estou na bomba, Zé. Eles estão no A. Vai para B. Está o outro aí, Zé. O outro aí. Por que não mata aquele gajo, meu? Fico muito frustrado. Sim. O gajo vai dar luz. Será que ainda há com este? Onde é que vamos agora? Eu não sei, pergunta à bomba quem tem a bomba. Quem tem a bomba agora? Calma, a bomba aqui fica para trás. Silza, onde é que vamos? Fico para trás, logo se vê. Eu vou pôr granada que eles metem smoke aqui. Vai uns B, uns A e logo se vê. Eles têm arma agora, Zé. Ah, sou uma nova. Venha devagarinho que vais aqui para ser um copo. Ah, já fiz barulho, desculpa, querido. Tem alguém que me dê? Não sei, estava espantado com os barulhos. Foda-se, telemóvel, sério. Podem vir B, bomba, vem B. Sério? Sim, vem B, bomba. Será como que chegava eu? Eu não conheço por aí mesmo, agora. Olha. Smoke!
A sua cabeça está ali. Bora, bi. Planta. Calma, caramba, penso que isto é o monte de chupação. Olha, quem é que me acertou, mano? Que eu tomo. Não fui. Fui? Pois sei, caramba. Aí é que o caraças fura. Então isto fura, logo. Ah, claro, mano. Caraças. Estava a disparar para o gajo. Só olha aí, bro. Eu ia bem rápido, os gajos são um bocadinho fraquinhos, não? Não tens nem ideia. Eu vou por aqui aguentar aqui, hein? Carnada e coisa. Sério, se eu lutaste tu? Flashbang! A sério que mataste tu? Sure. Agora matavas era pistas agora, não? Bomb has been planted. Matei um, tá outro. Se fosse no risco, não mato nenhum. São uns com milhões do caramba. Tem que ser, Zé. Porra. Só veio duas jogar GTA agora. Sim, ah. Umas kills todas, mano. Os gajos aqui, os bonecos aqui do CS neste mapa parecem homossexuais, caralho. Leg. Filha da puta que me fodeu a vida toda, o boi. Como é que faz? What the fuck? Como é que este gajo foi? Estava por cima de mim. What? Vamos ver, pessoal. Já vem um bem que me tenho aqui na beia. Vem B bomba. Lá em cima. Bom tiro. I'm throwing a flashbang. Vai bem, bomba. I'm back. Bomba, ya, yeah, eu sou bomba, sério. Vejam sempre no início. Habituam-se a ver sempre no início da ronda. Eu também tenho visto aqui, só que checa sempre quem tem. Às vezes passa. Ó, oh, onde eles estão? Ah, sério, merda. Fuck shit. Terrorists win. Este gajo já devia estar mesmo tudo frodo. Furei tudo. É que eu fui eu que furei, boi. Aquele sabe que nem estavas a dar assistência, Rico. Estavas era. Tu mataste foi o gajo que eu te dei assistência, isso sim. A capa é 2-3-3, acabou com ele já. Remember, keep the hostages safe. Foi o bomba outra vez, mano. Fuck, shit. Didi coi, ó, crazy. Bom é meter autocolantes aqui numa arma normal, lá. É, bom eu digo que era bom. O bom é só que podes meter uma gala. Yeah. Ah, eles metem um decoy, mano. Ui! Sem ver! Oh my god! Parece que já sei onde é que eles estão. Estamos a estar, bora. Viste, Rick? Uhum. O troll da smoke. Ya, yeah, é onde? Ah. B, bora plantar A? Querem plantar B? Olha lá, mano, onde é que plantar? Ui. Stun, cuidado, Zé. Olha aí, mano. Estava morto, Zé. Estava com a granada na mão quando morri. Estava idle. Estava, estava. Flash nem. Aqui, mano. Nem deixamos os gajos comprar nada, mano. Bem, este round já deve ter algum dinheirinho, digo eu. Só naquela. É verdade, falando nisso, isso eu tenho gastado dinheiro em coisas. Isto é só rapes hoje? Hoje é só rapes? Aproveita, olha, aproveita para gravar, mano. Aproveita para gravar, diz eu. Eu morri, é isso. Achei para mostrar os maus resultados. Yeah, tu sempre mostrar os maus resultados. A malta está sempre a dizer, ah, está sempre negativo. E blá. Tá um. Ah, Rick, será? Não, espera aí. Sniper, não dá-se para a sniper. Ou está à esquerda, Tom.
Está outro, foi para o B, foi para o B, foi para o B, foi para o B. Sniper, sniper em A. Vê as minhas costas, vê as minhas costas. Pode ir por aqui, por B, Henrique. Aqui, aqui, B, aqui, por aqui. Henrique, não passas barulho, Tommy. Aí. Está aí um gajo, certeza. Não está. Não, não está. Não, planta, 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 sniper. Escondem dentro desse quarto em à esquerda, ninguém entra. Não, não, porque está a fazer por aqui. Ninguém entra. Levanta aí as grades, tipo Last of Us. Entras ali, fechas a porta. O Ai nunca plantas, o Ai é ninja. Estás aí, Rick? Está aqui. Está aí? Atrás, está atrás, Rick. Não, era só para ver se tinhas reflexos. Vem por baixo. Olha, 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 como é que ele sabe? Ui, maravilha! Se Rick, tiveste que andar barulho, ele só sabe que estás aí, Zé. Eu não fiz barulho, então está bem a minha. O Rick sabe. Ah. Oi! Olha, olha, Rick, que vai difusor. Oh, é bem, Rick, é bem. Ah, mas está muito bom, mano. Gente, caramba. Nossa, ainda mais na conversa do Craig. Ui, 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 enganei-me. O gajo vai difusar. Se eu fosse atrás dele do difuso, tinha levado cada WP, mano. Deixa-me jogar. Não, não tinhas levado. Não tinhas que não tem inteligência. Vem agora de sniper aqui, meu cabrão, anda. Olha, olha. Ah, ele mete aí, os gajos mandam. Olha aí. Stun. Tommy! Estão tão três gajos ali, Zé! Se viste, estava um gajo à esquerda, se olhei para a direita, porque que o gajo também para a direita? Eu sei que fosse o nosso azul a subir, quem estava ali? Ui, uma está. Ah, é burrice! Calma, Fusco, isso faz mal ao coração. Vais-te ir, Rick? Atrás, Rick? Não, Zé, está aqui. Está aí, exatamente, não estás a apontar. Está a ir B, deve estar aí B a defender a bomba já. Está na bomba, a bomba está aí, não está a ver. Boa. Eu sei que está outro, mas acho que. Sim, consegue, tu consegue. Direita consegue, agora a direita sim. Sei. Está aí de NN, 40 segundos. O Zé está aí dentro desse bairro aí, dentro desse cajinho. Filha de uma vaca. Eu estou um pouco. Ah, my god, não. Ah, aí se lhe acertavas, Zé, era épico. Oh my god. Por que os gajos me deu turnão, não? Ai, ele devia estar atrás daquele rio, manco. Tommy, entramos dois numa porta. Sabes que tens gajo à esquerda e gajo à direita. Se eu, olho para a direita, se eu entrei à direita, olhe para a direita. Se tu entras à esquerda, olhas para a esquerda. Bom, Zé, eu ouvi passos da esquerda do nosso gajo. Vamos acompanhar os homens da bomba. Por isso é que eu nem olhei à esquerda. Acompanhar os homens da bomba. Ok, está tratado. Pode ver que eu não entrei, Zé. É para apontarmos, senão começamos a perder rondas. Não. Olha, o P. Eu não sabia que ele apareceu logo aqui. A linha de contacto era aqui, Zé. Deixa-me entrar. É normal que eu esteja mais perto de vocês. Todas as rondas vão à beia. A A está sempre limpa. É normal que comecem à espera. Ah, eu tenho de ser para A, mano. Fui agora a primeira vez à B. Flashback. Fui apanhar-te a frente. Olha. Para. Vês, olha o B. Zé. Calma. B está limpo. Está limpo. Está limpo. Não tá, tá lá um. Tá, mas é dois agora não vou me foda-se. Lá não vou me falar. Tommy, tá chance. Pô, às vezes eu não sei. Se eu começo a jogar aí, está. Se eu junto a bomba, são só dois, né? Só tem teado um não. Um não. Eu que tenho matado. Mas que eu vejo fodão. Mas os Max assistem vídeo. A arma é o quê? Feita de tumulto? Laser. Throwing a flashbang. Ui. Ele está à esquerda. Onde ele estava para o jardim, nas ervas.
Eu acho que vai atrás do bomb site, um atrás do bomb site, o outro deve estar aqui do lado direito, Silas. E onde estaria escondido lá direito? Tem um buraco. Boa. Tem que entrar os dois lá. Tem um buraco aí, Silas. O outro está aí, acho que estava aí na. O outro estava aí para a esquerda. Ah, tem uma mais embaixo. É para onde subir. Tenta plantar, tenta plantar. Baza, baza, roda, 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 roda. 8 segundos, 8 segundos. Já estou a ver, se calhar, não? 5, 4. Ui, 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 ui. Bem jogado. Era bem se tivesse ganho. Merda. Eu não, se eu plantasse, não morria, mas morria, não morria? Não sei, plantavas. Mas... É, sim, era que morria. Morrias. Queria ir outra vez. Há um gajo que pica escadas aí, Zé. Eu vou mandar flash, eu vou mandar flash, eu vou mandar flash para a escada. Tá aqui um, tá aqui um, tá aqui um, tá aqui um, tá aqui um. Tá dentro do bomb site. Tá outro aqui, tá outro aqui. Ah não, caralho, é a merda do decoy. Eles estão bem em baixo. Estou sozinho. Costas, Tommy, estão gajos aqui em B. O outro não tá aqui não, o outro não tá aqui não. Planta, planta, planta. Smoke! Eu vou dizer que só está indo sempre para a homem. Terrorist squad. Estava à espera dele, eu. Ah, eu estava ali. Queres tentar plantar em A, então, querido? Diz, é. Oh, a mim não vou dizer nada. Já disse mais que uma vez, só está um na. Sim, mas tu dizes que está um na. Mas diz assim, venham plantar A, que eles vão. Tu ordenas aqui. Mas calma, que aqui há. Os gajos esperam aqui na interseção. Ou eu tenho morto aqui, gajo. Ou creio. Mas eu não vou para aí. Pronto. Tu vais para onde? É à direita? Okay. Contigo, eu nunca vi aqui, nunca vi aqui, amigo. Tenho apanhado. Vez. É a primeira vez que estou aqui. Nem sei como é que isto funciona. Cuidado com a sniper. Não sei como é que isto funciona. Olha, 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 olha. O que é isto? O que é isto? O que é isto? O que é que está a acertar, Zé? Vai em cima, lá em cima das escadas. Vai, vai com o teu estrelo. Sobe, sobe. Bem, bora, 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 bora. Isto é buracos, esta merda, nem sabia, mano. Este mapa, Zé. Está lá em cima, está lá em cima. Vou plantar, vou plantar. Throwing fire. Estavam em B. Do lado de over. Ah, my god. Assenta, pegou na minha P90, Zé. Está a vir pelo lado direito, pelo vosso lado direito. Dois para aí. Há um aí do lado direito. Vai-te arrebentar nas mãos, Tom. Está lá em cima, manda essa merda, Zé. I'm throwing fire. Mas eu estou à direita, eu estou à direita. Para afastar, para afastar. Ai, Zé, Zé. Ai, Zé, Zé. Não vais, não vais. Ah, eu estava nas ervas. É muita pista, eu bato com o mesmo lado que eu. Zé, acreditas que eu não sabia que o mapa tinha este lado direito? Já tem um lado direito e isto virá já à direita, Rick, em junto à parede tem uma cena aí para baixo, um comboio. Não, foi o que eu fiz agora com o Crazy, que eu nem sabia que tinha, que eu ia pelo meio. Eu pelo meio sempre, é. Eu estava a perguntar um bocadinho que é isto, é novo mapa, o que é isto? Vamos outra vez, é, pá. Pronto, se lixo, mano. Esse gajo não acerta. Vou flashar e entras a disparar para a coisa. Baixa. Já dou a cana toda. É pá, então. Vai te lixar, agora pensavas que me papavas, cara. Claro. Espera então, aí. Estamos cá, estamos cá. Então. Aí a Til se fode. Foi eu matar o Daisy Rider lá, vá. Está smoke, está smoke. Vai plantar na smoke. Planta na smoke. Planta na smoke. Vão ficar cercados em cima. Engaixa com as costas, creio. Já não vou ficar aqui, que já está. Vou braço, vou braço. Olha o que eu vou matar aqui. Está no buraco! Está no buraco, mano! Estava no buraco à esquerda! Aquele buraco, Tommy! Está aí, está aí! Vai, crazy! Está por baixo, está por baixo, ou vem escadas ou vai subir aí? Está por baixo, está por baixo. Está à direita, está à direita. Ui! Está a fazer, Zé. Ai, Givato, é contente a ver com os amigos. Vem jogar.
Hoje tu parece estar correndo bem, Deus. Hoje está a correr bem, sim. Já aproveito já para se voar, caralho. Mesmo, é para aproveitar para voltar ao ranking, Phoenix. Pá, querem mudar um bocado agora, se calhar, não. Deixa o update não há shit. Ei. Temos IB. Eu smoke e tu plantas as montas. Há sempre uns escadas, hã? Eu vou flashar a escada, portanto, virem para baixo. Estão a ouvir, flash escadas. Ih, cara, assim, treino, não vi ninguém, eu não sei o que é que fiz. Matei o gajo. Está lá à esquerda, há um lado esquerdo. Está um aqui dentro, B. Morreu? Está lá em cima, Henrique, fazeres. Vamos. Esquerda, lá em cima, está um. Está lá em cima, Zé. Ah, ok. Lá em cima, Zé, mesmo lá em cima. Olha o gajo, foda-se. E embaixo, não? Caraças, pá. Não sei, embaixo não sei. E lá em cima. Está marcado. Se eu não morrer lá. Ah, olha aí, Zé. É Henrique, eles viram-se todos com isso, foda-se. Ah, mas isso é um meio. Tem que ter um bocado também de tempo de vir para a né? Caraca, ah, mano! Mano. Muito bom! Peraí, vira-se até bom, Zé! LOL! 16-6! Desculpa lá, não sei o que é que se passa comigo hoje, mas calhar é melhor desinstalar o CS. Vamos fora do lado direito, não? Crazy, estás a pensar a visitar esse dinheiro, não? Ah, para ver uma casa. Cara. Isso? Pois, bem, para. Cabrão, há bocado limpei o aqui, mano. A madrinha esperta tinha de limpar a gente, dela um puta noite. Ela está sempre a espreitar aí na escada. E vem e mata-me, foda-se. Está aí, Dazer. Está outra vida, Dazer. Ui, sério? Acho que podemos entrar, Zé. Calma. Está na arma, Zé. Está aqui o inimigo. O Crazy gosta de ali, Zé. Ah, Zé. Eu risquei, Zé. Estás assim mais perto, Rica. Aponta-lhe para a cabeça. Não. Ah, Marco, vê essa parte sem, meu mano, que eu estou vendo a esta. Não venhas ver a mesma aqui. Ganado. Ah, não, dois homens, um ia à tua direita, Crazy. Direita. Bem, boa, bem, caralho. Tom, sou Crazy tal, e porquê tu vais para cima dele? Porra, isto vão ganâncias. Não estava ali, oh my god, mano. Ele estava ali, estava. Já lá, estava a bué, meu. Tu foi lá meter a bomba. E como é que estavas ali? Com o Silas até disse que gostava daquele barquinho. Eu não tenho dinheiro, sério? Não tenho dinheiro. Calma, Crazy, se viste que estava lá, não. Vou é que... Não, como que sabia que eu estava lá? Vou calar o desenho para cabra. Seja que eu dizia, não sabia. E vou para outra vez. Eu vou para o B. Rick, salta para aqui, colher. Vem por aqui. Ui, puseram cá a merda aqui. Puseram merda aqui e passaram. Espera aí. Toma! Tem balas ou USPs, é? Não tem, então não sei. Aí, a costas, meu. Tens 12 balas, todos. Está feito. Que massacre que eu fiz aqui por trás deles. Sabes o que é que eu fiz? Batei ao meio que estava a plantar. Paga esta. O que é esta, mano? O que é que se lixa essa pistola, mano? Porra. É bola. Tu é que és mal. Não se aparece. Foram as balas todas de fora. Tem 3 tempos, é. Foda-se. Tens 24 balas. É boa, Zé. O SP é bom, mas tens aí que treinar, tens de treinar com isso. O SP não estava bom. Ei, o que é que eu fiz? Vou de pistola, que Tony. Tony. Vou de pistola. Farta-me gastar dinheiro, vou de pistola, certo? Tão. Já está a apanhar aqui. Morreu? Queimado. Sério, meteste uma dica aí aqui na aba. Ajudado. É isso que eu digo. Nunca não sei se foi bem jogado, se foi lhe teria garré. LOL. É um cão, Zé? Roger that. Aqui não é. Roger that. Que puta da vida. Move it! Mas não sei porque está a correr bem. Thanks.
Fire in the hall. Grenade out. Sério? Olha, vem aí, vem aí, vem aí. Estão todos aqui na A, man. Throwing fire. Oh, man. Estão todos na A. Estão todos em BH, na meia. Será que não rodam? Não, não, eles estão lá, man. Eles estão naquela. Obrigado, Daniel. Você está morto, filho. Deu, deu. Ele deu. Pô, já tá um nas costas aí. Boa, bomba tá aqui. Pô, oh, deu. É em cima. Hum? Ah, deu. Ai, GG, GG. Nice work. Obrigado, velho. Aí, é sério? GG, guys. Se o Manito, aquele gajo. Aí, é sério? E a mim nada. Foda-se, eu não, a mim nunca me saiu nada, Zé. Quantos jogos é que eu tenho que fazer neste jogo, mano? Já se pificando, tio. Traz o louca, mano. Mas não sai caixas, Zé, que eles sabem que eu não abro caixas. GG.